Olá, eu sou Marina Mello, coordenadora e professora mestra do curso de nutrição do Unifacex. E eu quero agora convidar você para conhecer um pouco do nosso curso. Aqui os nossos alunos participam de simulações, utilizando assim metodologias ativas, aproximando cada vez mais o aluno da realidade. Os estágios do curso de nutrição contemplam tanto o sistema público de saúde como o sistema privado, que vai desde a gestão da alimentação coletiva ao atendimento ao sistema público de saúde e aos atendimentos ambulatoriais que acontecem aqui mesmo na instituição, de forma gratuita para toda a população. Aqui na Unifacex contamos com laboratórios altamente desenvolvidos na área de alimentos. Por exemplo, temos o Laboratório de Análise Sensorial, que é um dos laboratórios mais modernos do estado. No Laboratório de Técnica Dietética, os alunos desenvolvem diversas preparações baseadas em cortes e técnicas culinárias aprendidas em sala de aula. E é possível aplicar a prática, a teoria, ao longo de todo o semestre. Aqui eu encontrei professores excelentes, com uma qualidade de ensino e uma estrutura de ponta. Futuramente eu me enxergo uma grande profissional através do curso da Unifacex, com capacidade suficiente para atender minha clientela. Um sonho, onde eu batalho todos os dias para poder ser uma nutricionista de sucesso.